Olá, minha gente do bem, minha gente que acredita na interdependência humana, minha gente que tem simpatia pela humanidade. Nós estamos no terceiro Carcarau Podcast que Rico não ouve. Como foi dito pelo Edmundo no programa passado, nós agradecemos a Vivi Montes, que por acaso é companheira do Edmundo também, mas foi ela que criou esse bordão. Hoje nós vamos já começar direto com bate-papo. Não vamos falar muito no início de mundo, porque nós estamos com um amigo especial aqui, que chegou até o momento como um amigo do Edmundo. Mas aí eu acabei descobrindo que ele conheceu até a banda e tudo, sei lá, era amigo do meu amigo Jorge Nascimento. Então vamos começar o papo aqui com o um neurocientista que atua atualmente nos Estados Unidos fazendo pesquisa, Marcelo Bigal. Marcelo, tudo bem com você? É um prazer tê-la aqui. Um grupo de WhatsApp, né? Já te conhecia, você mandou muitas informações pra gente boas durante. Boas não, informações ruins, mas que eram necessárias, né? No período da pandemia. E o Edmundo também fala muito de você. Você tá feliz por ter o Marcelo aqui, Edmundo? Sim, ele é o nosso estrela guia na ciência. A gente precisa muito dele quando esse país mudar mesmo, para ele virar ministro da saúde já. Marcelo, quando eu passar para você, faça a introdução que você quiser, mas eu queria que a gente começasse falando dessa luta que se estabeleceu entre ciência e WhatsApp. Isso está acontecendo no Brasil, você está acontecendo nos Estados Unidos e no mundo também. Márcio Edmundo, em primeiro lugar, muito obrigado por me receber aqui. Eu acho que a dicotomia não é entre ciência e WhatsApp, é entre ciência e mídias sociais em geral. O WhatsApp é mais importante aqui no Brasil, nos Estados Unidos é Facebook, Twitter, é Instagram. Eu falo que são tempos horrorosos para ser cientista, porque nunca a ciência foi tão equipada para dar respostas corretas para os problemas reais da humanidade, né? Problemas como o aquecimento global, né? O acúmulo o efeito estufa, problemas como nós tivemos recentemente com a pandemia do Covid, agora nós temos a varíola do macaco, problemas como a desnutrição, como a fome, né? Nunca a ciência esteve tão preparada para lidar com esses problemas e nunca a ciência foi tão desacreditada. Você pega, por exemplo, no meu caso, eu tenho 350 trabalhos publicados em revista internacional, eu tenho uma vida na carreira na área de imunoneurologia, e o que eu falar para você sobre a cloroquina, ou sobre o Covid, ou sobre a tempestade de citoquinas que acontece no Covid, não vale nada a mais do que qualquer pessoa que tem uma opinião própria no WhatsApp. Então, antes de começarmos o programa, eu dizia para você: se um engenheiro virar e falar assim, olha, nós vamos voar num avião da Airbus, e esse avião da Airbus tem três turbinas, e as turbinas têm que ser reguladas com o óleo tal. Ninguém vai virar e falar assim, eu vou fazer minha própria pesquisa na internet. O engenheiro deve saber o óleo que ele está falando. Mas hoje qualquer pessoa, sem nenhum tipo de capacitação técnica, se acha disponível, disposta a questionar fatos científicos. Muitos acham que o aquecimento global absolutamente não existe. Ele foi criado por comunista, pelos hippies do Greenpeace, né? Muitas pessoas acham que as vacinas foram criadas de maneira muito rápida, portanto elas não são seguras, né? Então, na verdade, só para terminar e concluir, eu acho que é um tempo horrível para ser cientista, mas é um tempo horrível para ser humano, porque esse mesmo mecanismo das fake news que desacreditam a verdade factual, ela desacredita o debate político, ela desacredita o debate sociológico, ela desacredita o debate das ideias. Então nós vivemos num mundo realmente difícil de conversar. Eu tive esse final de semana visitando a minha irmã em Caraguatatuba, uma cidade pela qual eu tenho apreço, eu vivi lá há algum tempo, e fui a uma praia, falei, vou te levar a uma praia para você ficar triste. Aí eu fui na praia da Mococa, ela está sumindo, não existe. Está sumindo tão rapidamente que a minha irmã que mora lá foi me levar num quiosque que ela gostava de frequentar, esse era o que estava fechado, porque a água já chegou lá em cima. E atrás tem uma faixazinha de terra pequena que dá uma estrada e o resto é área de proteção permanente. Quer dizer, essa praia vai subir, não vai ter mais. Ô Marcelo, deixa eu te perguntar uma coisa. Você acha que com o desenvolvimento da ciência, a gente hoje consegue
com toda essa produção científica que se tem, remédios novos, táticas novas de você tratar defeitos, você acha que a saúde da humanidade melhorou ou piorou? A saúde da humanidade não é função do avanço da ciência médica. A saúde da humanidade é função da diminuição da desigualdade. A saúde da humanidade, ela vai progredir ou regredir na maneira em que a gente possa fazer medidas preventivas, as pessoas se alimentem bem, elas tenham acesso a medidas básicas de saúde, elas tenham acesso a medidas secundárias de saúde. Na medida em que nós vemos hoje a nível mundial um aumento enorme da desigualdade, né? Edmundo, quando a gente começou a militar, a desigualdade era entre o rico e o pobre. A desigualdade ficou entre o milionário e o pobre. Hoje a desigualdade é entre pessoas, entre corporações que têm o faturamento maior que o produto interno bruto da maior parte dos países mundiais e se recusam a pagar imposto, né? Então hoje a desigualdade é entre o super trilionário, os Elon Musk e as corporações que não pagam imposto, e o absolutamente despossuído. Então não tem sentido eu, que desenvolvo medicamentos, achar que o meu medicamento vai melhorar a saúde da população. O meu medicamento vai melhorar a saúde de algumas pessoas, mas não da população. A saúde, como nós sabemos, é determinada por fatores econômicos. E por políticas públicas voltadas. E por políticas públicas. Antes também da gente conversar, eu falava o seguinte, por exemplo, que virou uma moda maldizer o Estado. Uhum. Né? O Estado bom é Estado inexistente. Né? Isso dito pelo presidente que aparelha o Estado com milhares de militares. Não é? Mas o Estado bom é o Estado inexistente. Eu moro num país, nos Estados Unidos, em que boa parte das pessoas não tem acesso a nenhum tipo de medicamento se não tiver dinheiro para pagar. Onde a insulina mais básica, custa $200. E eu ando aqui no Brasil e entro em farmácias que tem centenas de medicamentos cobertos pela farmácia popular, que foi implementado, se não me engano, pela Dilma Rousseff, em que as pessoas desde que tenham a receita médica, vão sair com medicamentos absolutamente acessíveis. Uhum. E eu vejo essas pessoas ainda reclamando, mas esse medicamento é genérico, ele deve ser de má qualidade. Então, eu acho que em determinado momento, chegou um momento que eu perdi a paciência, Márcio, porque eu acho que a gente tem que se olhar no espelho e realmente refletir sobre que país a gente quer e que política pública a gente quer. Não dá simplesmente mais para colocar na culpa de alguns políticos genocidas, uhum, sabendo que esses políticos genocidas têm 30% de pessoas que os apoiam. Então é isso, assim que eu vejo. Marcelo, você falou muita coisa aí no meio, acho que dá até para a gente voltar e pegar e deslindar um pouco isso aí. Essa comparação que você fez dos Estados Unidos com aqui, porque aqui a gente tem um sistema universal de saúde, sistema único de saúde. Nos Estados Unidos isso não existe. Que comparação você poderia fazer entre os dois países nesse ponto de vista? Um país que não tem... Teve o Obamacare, né, que começou alguma coisa, e eu também não conheço muito. Dá para comparar um pequeno projeto como o Obamacare com o SUS? Sim ou não? Faça uma comparação mais precisa entre um país que não tem SUS e o que tem SUS. Você conhece bem os dois. Não dá para comparar o Obamacare com o SUS. O SUS é uma das glórias do pensamento ideologizado brasileiro. Ele foi bem pensado, ele foi hierarquizado, ele tem toda uma série de princípios. Ele não funciona bem o tempo todo. Em alguns lugares ele funciona muito mal. Porque, na verdade, quando a elite brasileira ela se esquece que o SUS exige e o denigre, e os políticos populistas eles não têm nenhum interesse em atingir o SUS também não é excelente como seria. Mas o SUS ele não deve ser comparado com o Obamacare, que fica muito aquém ao SUS, eu posso falar do Obamacare. Uhum. O SUS tem que ser melhor comparado com o sistema canadense. O SUS tem todo o potencial de se tornar o sistema público canadense. Na verdade, é melhor estruturado do que o sistema canadense. Ele precisa ser melhor gerido, né, do que ele é atualmente. Mas eu queria fazer um adendo, Márcio. Não é que os Estados Unidos não têm um sistema público de saúde. Os Estados Unidos não têm Estado.
Os Estados Unidos não tem Estado. Os Estados Unidos, ele não tem, por exemplo, a rua que eu moro, não tem iluminação pública. Ela é uma iluminação... não tem coleta pública de lixo. A coleta é privada do lixo. Ela não tem não tem a universidade pública. Eu fui para os Estados Unidos, e sou considerado um cientista de ponta dos Estados Unidos, tendo feito Universidade de São Paulo, com mestrado e doutorado da Universidade de São Paulo. Entendeu? Isso é negado ao cidadão americano. Então, os Estados Unidos, ele é um país que visa exclusivamente o bem-estar de quem pode pagar. E quem não pode pagar, ele vai ficar às margens da sociedade da mesma maneira que o Brasil. Então, eu acho muito interessante esse fetiche que o brasileiro tem os Estados Unidos tem muita coisa boa, mas pela parte que eu acho a pior dos Estados Unidos, que é assim, você vilifica o Estado, e na ausência do Estado, você percebe que você como cidadão, se você não tiver dinheiro, você é vilificado também. É uma situação perversa. O Obama quer só um parênteses, o Obama quer, a única coisa que ele fez foi obrigar, porque nos Estados Unidos, o seguro-saúde é muito caro. E o seguro-saúde, ele é pago pelo teu empregador. Quem não tem empregador, ou quem é autoempregado, um motorista de aplicativo, um pequeno empresário, fica sem seguro-saúde. Acaba custando muito caro para o Estado, porque acaba só se atendendo em unidade de emergência. O que o Obama fez, e foi um avanço extraordinário, foi, primeiro, o seguro-saúde é obrigatório. Você tem que ter, se você não tiver, você paga a multa. E ele criou uma banca de seguros que sejam acessíveis, não são tão caros e não excluem a pré-existência. Então é muito melhor do que não, o que tinha antes nos Estados Unidos. E extremamente pior do que o SUS. O que é gozado é que esse país que tem a fama de ser liberal, e por mais calcado na empresa privada de várias iniciativas econômicas que ele tem 7 mil estatais. Ninguém lembra isso. E por que que a gente tem essa aversão aqui, a periferia do capitalismo tem essa aversão? Isso é uma coisa muito... Porque a classe dominante aqui fez do Estado o seu escritório de negócios, que nem falava o alemão no século XIX. É por isso que a gente, o povo não enxerga o Estado como um benemérito para a vida dele. Mas eu vejo também uma coisa assim, muito terrível acontecendo, né? As entidades que teriam que hoje socializar seu conhecimento, por exemplo, em virologia, elas estão bloqueadas por interesses diversos, né? Como fabricação de algum antídoto para aquele mal que eles já sabem que vai passar num período próximo. Você enxerga assim também? Você acha que existe uma situação de armação para as próximas epidemias que a gente pode estar vivendo? Eu não acho, não, Edmundo, eu discordo. Eu acho que eu acho que existe hoje, assim, uma total, ampla falta de conhecimento. Porque, por exemplo, a indústria farmacêutica, a produção de medicamentos não tem como ser estatal. Assim, a não ser que num esquema socialista, em que todo o meio de produção fosse estatal. Mas num país como o Brasil, a indústria de medicamento, ou como os Estados Unidos, a indústria de medicamento não tem como ser estatal, porque o custo é tão intenso na indústria de medicamentos que você ia ter que subtrair os recursos de áreas mais necessárias. Mas o Estado, ele tem como controlar, ele tem como ser o poder regulador. Entendeu? Por exemplo, a gente fala que os medicamentos são muito caros. Eles são muito caros. Mas nada impede o Estado de comprar o estoque de medicamento a um preço negociado, forçando o preço para baixo, como ele compra o excesso do suprimento do café, como ele compra o excesso do suprimento do arroz, como ele compra o excesso do suprimento da gasolina. Entendeu? Eu não acho que... Eu acho o problema das epidemias que está acontecendo foi outro, na minha opinião. Hoje existe um desincentivo para se produzir antibióticos e antivirais. Por quê? Você veja só, custa-se uma fortuna para desenvolver um antiviral como o antiviral que foi feito para AIDS. Só para você chegar à conclusão que esse antiviral que foi feito para AIDS não funciona para gripe. Aí você faz o investimento do antiviral para gripe que não funciona para o Covid. Aí você faz o outro. Então o investimento é muito intenso para a expectativa de uma doença que pode ou não vir. Mesma coisa com os antibióticos, Edmundo. Nós desenvolvemos antibióticos muito baratos,
os germes ficaram resistentes por mau uso ou todas as coisas que nós sabemos. Aí a gente, mas eles ainda funcionam para 70% das pessoas. Mas agora a gente tem que fazer o antibiótico que funciona só para 30% das pessoas. Mas vai ficar resistente também. Agora tem que fazer um antibiótico que só funciona para 3% das pessoas. E para 1% das pessoas. Então fica aquela guerra. É difícil você produzir para isso quando, na verdade, você é cada vez menos gente que vai usar. É aí que falta o poder regulador do Estado. É aí que falta que o Brasil, por exemplo, é tão... tem sorte, nós temos a Fundação Oswaldo Cruz, nós temos a Fundação Manguinhos, e volta aquele problema que a gente estava discutindo. Mas ninguém quer saber da Fundação Oswaldo Cruz ou da Fundação Manguinho, etc. e tal. O que eles querem saber é que o WhatsApp das redes sociais tá mostrando para eles que isso não vale nada. Né? Aqui no Brasil a gente chama as tias do Zap. A tia do Zap. A tia do Zap. Você sabe o que acontece? Eu gostaria que no Brasil não acontecesse o que aconteceu nos Estados Unidos, em que a gente tão mal fala do Estado e depaupera o Estado. A gente vai falando mal e vai tirando o recurso do Estado. Vai falando mal e vai tirando o recurso do Estado. Até o momento que o Estado fica ruim, sem recurso e não funciona. Aí a gente vira e fala, tá vendo? O Estado era uma porcaria. Né? Mas não era para ser. Né? Na verdade, o Estado nesse tipo de país serve só para que a iniciativa privada sequestre para fazer o que é bom para eles. É um Estado sucateado. Sucateado, exatamente. Você veja, no seu último podcast, você entrevistou a companheira do Movimento Sem Terra. Você não consegue um mínimo de subsídio estatal para garantir uma política de produção de alimentos que seja amiga da ecodiversidade e cumpra uma função social. Mas você, no mesmo entrevista, vocês mostraram que o Estado de São Paulo está grilando a si próprio para perdoar os latifundiários. Então, o problema do Estado é qualquer grande corporação, o BNDES vai socorrer. Mas vai o BNDES ser utilizado para fazer um fomento de uma atividade social? Coisa de petista, de comunista. Então você vilifica o Estado para só ajudar quem não precisa de ajuda. O Estado não está ajudando nada, o MST aqui no assentamento Mário Lago e outros assentamentos que tem ali em volta. Se você circular lá agora, você vai ver casa construída na metade. Exato. Porque estava indo com o incentivo do INCRA, não tem mais. A maioria dos lotes não tem água, então eles não podem ganhar o carimbo de orgânico. Então tem que falar sem veneno, mas não é orgânico. Porque... Então isso é uma coisa muito complicada. Antes de qualquer coisa, eu queria pedir para vocês deixarem o likezinho aqui, compartilhar, porque esse programa é uma produção da Secretaria de Cultura do Partido dos Trabalhadores em parceria com a Secretaria de Comunicação. E eu ando me esquecendo, você também, meu parceiro de bancada aqui, de agradecer os nossos companheiros Alfredo Carvalho, o Anderson Zoreia, que está lá atrás trabalhando com a gente, a Ana Favareto, nosso Louro José, que está aqui. Eu estou lembrando porque ela me colocou esse papelzinho na mão, senão eu vou esquecer mesmo. Eu quero só aproveitar que eu estou com dois médicos na bancada e tirar uma dúvida da questão desses antibióticos. Dúvida pessoal, mas eu acho que pode servir para outras pessoas. A minha mulher teve um câncer de cabeça de pâncreas e morreu. Muita complicação nessa área digestória. E aí um dia o médico deu um antibiótico para ela, porque teve uma infecção, não sei se foi urinária, não sei o que foi. Ele deu um antibiótico. Aí como antibiótico, depois dela sofrendo, sem poder comer um tempão, ele falou, não deu certo, então vou fazer um antibiograma. Aí foi que eu conheci o termo antibiograma, que é, me corrija se eu estou errado, um exame que detecta exatamente que bactéria, né, está afetando o teu órgão. Aí você dá o antibiótico certo. Por que que esse antibiograma não é feito sempre que se precisa receitar um antibiótico? Como nesse caso, você falou assim, a gente usou muito antibiótico, fraco, mal fabricado, e foi fortalecendo as bactérias. Por quê? Isso é possível?
Às vezes é impossível fazer o antibiograma. Por exemplo, se você pega uma... Ou não é que é impossível fazer o antibiograma, às vezes é desnecessário fazer maciçamente. Você pega, por exemplo, uma pessoa com dor de garganta, que está com as infecções na garganta, que são bem características da bactéria que você considera ser, acaba sendo não efetivo você fazer antibiogramas que vão demorar 3 a 4 dias para serem lidos, quando na verdade você tem uma boa condição clínica de saber que bactéria é aquela e qual deve ser o antibiótico mais provável. É. Isso dito, para qualquer coisa um pouquinho menos óbvia, a coleta da cultura com o antibiograma faz parte da prática clínica mais correta. E aí, só que aí tem o seguinte, aí você faz a coleta, a cultura, o antibiograma, e deve-se usar o antibiótico menos sofisticado, né? E menos caro, porque você está tentando salvar os antibióticos para as bactérias multiresistentes. Uhum. Edmundo, que não sei se é isso mesmo. Agora, eu tenho uma preocupação muito importante, a gente está saindo de uma epidemia que marcou o mundo para sempre. Você acha que hoje, com a situação sanitária que ainda a pandemia se encontra na África, os seus 50 países muito mal vacinados, não pode estar contribuindo para a gente, de fato, encontrar no caminho dessa solução uma mutação que seja devastadora? Em primeiro lugar, a gente não saiu dessa epidemia, né? Continuam havendo... milhares e milhares de casos todos os dias, né? Centena de mortes aqui no Brasil. É um genocídio, né? Uhum. Antes de eu falar sobre a questão africana, a propósito, você veja, morreram mais pessoas nos Estados Unidos do vírus do que praticamente a África inteira, né? E porque na África se usou máscara. Eles não tinham vacina, mas eles usavam máscara. Eles ficaram com medo. A África já tinha sido acometida pelo Ebola, pelo H1N1, etc. e tal. Então, o ato de usar máscara e não ser estúpido a ponto suficiente de falar não vou usar porque eu não quero. Uhum. E quando a vacina vem, não tomo porque não quero, porque eu sou de direita, então quem é de direita não toma vacina. Isso não aconteceu na África. A questão do vírus é uma questão estatística. Vírus... O que é um vírus? Né? Vamos começar. O que é um vírus? O vírus é uma bolinha de proteína, com material genético dentro. O material genético pode ser DNA ou RNA. É uma bolinha de proteína com material genético. O vírus, na verdade, não é considerado um ser vivo. Entendeu? O vírus, do ponto de vista, ele está no limite da vida e na não vida. Ele pode ser considerado vivo porque ele tem a capacidade de se autoduplicar, mas ele não tem a capacidade de se autoduplicar sozinho. O vírus, para se duplicar, precisa de estar dentro de uma célula. Então, ele é um parasita celular. Isso é o que o vírus é. Deve ter o apelido de Bolsonaro, né? Pois é. Existem dúvidas, dúvida se o Bolsonaro ele joga no time... Pois é, o Bolsonaro não é vivo, tá certo. Então, o vírus ele entra na célula, se multiplica, mata a célula, penetra em outras células, se multiplica de novo. Como ele faz para escapar o sistema imunológico das pessoas, ou dos animais, ou das plantas que ele afeta? Ele muda. Ele vai mudando. E as mutações, eu ouço tanta besteira. Nego falando assim, os vírus vão mutando para ficar mais benéficos. Não necessariamente, porque as mutações são por chance, elas são randômicas. Elas podem mudar e isso ser vantajoso para a gente, o vírus fica benéfico. Elas podem mudar e não ser vantajoso. Quando a gente admite que a sociedade conviva com o vírus, como a gente está admitindo que a sociedade conviva com o vírus agora, não é? A gente admite. A gente admite a possibilidade que essas mutações continuarão ocorrendo. E se existem 1.000 casos por dia, são 1.000 possibilidades de mutação. Se existem 300.000 casos por dia, são 300.000 possibilidades de mutação. Algumas dessas mutações evoluirão, por exemplo, para a cepa Omicron, que é mais leve, outras não. Então, na verdade, é contar com a sorte. Olha, Márcio, eu falo que nos foi pedido muito pouco. Nos foi pedido para lavar a mão, usar a máscara e tomar a vacina. Isso que foi pedido. Não pediram para tirar um braço. Não pediram, sabe? Nos foi pedido que lave a mão, fique de isolamento por um tempo, depois disso, lava a mão,
usa máscara, toma vacina. E isso virou um motivo dessa discórdia universal. É inevitável, na minha opinião, Edmundo. O que a gente tem que contar agora é que os novos medicamentos sejam capazes de nos ajudar a hora que vier o pesado, porque virá. Sim. Não é? Virá. Isso, na verdade, era uma prática que deveria ter até quando a gente está gripado, né? Pois é. E que não acontece, né? Eu lembro de ver em viagem internacional, muito oriental, usando máscara no avião. Uhum. Na minha cabeça, eu falei assim, pô, o cara é metido, pode respirar o ar da gente. Pô, pois tá é. Certo, né? Ali é um ambiente que ele vai ficar o tempo todo fechado, que certamente tem alguma coisa circulando ali, né? Pois é. Mas você veja, Márcio, no começo a gente falou sobre a dificuldade de ser cientista no dia atual. É uma enorme... O que a ciência foi capaz de fazer em 3 anos de epidemia do Covid é extraordinário. Foram criadas 6 ou 7 vacinas, uhum. Certo? Nesse período de tempo. Foram criados medicamentos antivirais, foram criados anticorpos monoclonais, que agora nos Estados Unidos já estão em altamente utilização. A companhia farmacêutica Pfizer já criou a sua nova vacina para a cepa Omicron. Uhum. Quer dizer... O que a gente chama de genocídio teria sido um genocídio extremamente maior, não fosse a capacidade científica. Mas poderia ter sido extremamente menor, não fosse a idiotice atávica de pessoas que fizeram de tudo para confundir. Confundir. Entendeu? Então, esse é o dilema dos anos que vivemos, né? É uma questão mal explicada ainda, né? Porque, veja bem, outro dia a gente estava discutindo por que não se vacinou aqui. Simplesmente pelo fato de que eles tinham um negócio, o governo, o Ministério da Saúde, para comprar a vacina indiana que ia render 450 milhões de dólares de propina. Aí, para que a Pfizer, que estava querendo vender e mandou vários avisos, eles inventaram um tratamento alternativo à vacina, mas que eles sabiam também que não funcionava. E esse governo, quando fala, ele fala sempre com fake news estruturado, através daquele negócio que a gente chama de guerra híbrida, que as pessoas ficam repetindo aquilo que nem papagaio, isso custa caro. Então, mas de fato, o próprio presidente foi vacinado, senão ele nas reuniões que ele foi. E a gente sabe disso. Mas aí eu lhe pergunto, Edmundo, até algum tempo atrás, a diferença entre ser de esquerda e de direita era uma diferença do ponto de vista do mecanismo de produção. Mecanismo de produção estatal versus mecanismo de produção privado. Certo? Aí, uma coisa que começa a ser estrutural, né, ela começa a evoluir para... Não, mas a direita, ela tem que ser também conservadora a nível de costumes. Uhum. Não basta querer um Estado pequeno, tem que ser... Ah, o casamento é só entre um homem e uma mulher, tem que ser, sabe, todo o puritanismo se incorpora. Mas nos tempos atuais, a direita virou sinônimo de ignorância. Não tem como falar. Existem bastiões na direita que ainda seriam capazes de ter um discurso ideológico com a gente, mas a maioria não. Eles vão apelar para a violência. Eu te dou um exemplo claro. Eu dei uma entrevista sobre a ivermectina, né? A ivermectina é um medicamento com muitas utilidades. Ele é um antiparasítico. Ele erradicou, na África existia uma doença chamada cegueira do rio. A cegueira do rio era que assim, as pessoas, fazendeiros, ao cruzar rios contaminados com pequenos parasitas, esses parasitas entravam e os deixavam cegos. E a companhia farmacêutica Merck doou a ivermectina para um determinado país africano que eu estou, na verdade, me bloqueando agora, e erradicou a cegueira do rio. Então, a ivermectina é um medicamento, quando a gente fala a cloroquina, ela funciona muito bem para lúpus, ela funciona muito bem para malária. Uhum. É, mas a ivermectina funciona para uma série de coisas, mas não funciona para o Covid. Como é que eu sei que não funciona para o Covid? Porque foram feitos estudos muito bem feitos, né, que testaram e mostraram que não funciona. Ela funciona para outras coisas. Inclusive, como pomada, ela funciona para uma doença de pele chamada rosácea. Eu tenho rosácea. E eu uso a ivermectina na pele. Até que um cidadão foi e se sentiu o direito de me chamar de hipócrita, etc. e tal, porque eu estava bloqueando o meu rosto do Covid por passar a ivermectina. Como é que se discute com um cidadão desse?
Marcelo, já que você falou que essa ignorância, essa burrice mesmo, né, transbordou para a direita, eu queria entrar num assunto que diz muito respeito à sua formação, né? Que é neurologia, neurociência, e eu acompanho muito o Siddhartha Ribeiro aqui no Brasil, por vários motivos. Primeiro que eu acho bacana a ideia dele de fundar o Instituto do Cérebro no Rio Grande do Norte, que ele falou, foi pensado cientista, estava trabalhando no lugar, pessoal, vamos voltar para o nosso país, todos nós juntos vamos fazer uma coisa lá, isso foi muito bacana. Mas eu queria falar com vocês, eu vou chamar de maconha, mas vou falar maconha só agora, para todo mundo saber do que a gente está falando, porque, segundo o Siddhartha, a gente está tratando, quando a gente fala de cannabis, a gente está tratando do que ele chama de a penicilina do século XXI. Qual é a tua posição em relação tanto ao uso da cannabis medicinal quanto da cannabis recreativa? Que a gente sabe que tem uma variação aí no meio, né? Do cânhamo, da índica, da sativa, mas no geral, qual é a tua posição? Nos dois casos, da medicina e da... Eu queria que você me confirmasse alguma coisa. Segundo o Siddhartha, nós produzimos endocannabinoides. Então, quando nós proibimos, né, um canabidiol ou mesmo uso recreativo, nós estamos produzindo alguma coisa que o nosso próprio corpo produz, né? Seja para formação de sinapses, né, ou outras, tem uma função esse endocannabinol. Sim, o ser humano, nós temos os endocannabinoides que são para a função da sinapse. Parabéns, estou impressionado com o teu conhecimento neurocientífico. Como nós temos neuroopioides, opioides endógenos, né, nós temos uma série de neurotransmissores que fazem parte da modulação cerebral e corporal. Vamos dividir. Então você perguntou a minha opinião sobre a cannabis recreativa e a minha opinião sobre a cannabis medicinal. A minha opinião sobre a cannabis recreativa é clara, cada um tem o direito de usar. É teu direito. Entendeu? Voltando para a ciência, toda a pesquisa sociológica e pesquisa feita sobre esse campo mostra que o consumo da cannabis não é associado ao aumento da violência, não é associado a disrupções sociais, não é uma droga que escala para drogas mais potentes. Eu considero a cannabis como... Você não tem o direito de usar bebida alcoólica, você não tem o direito de fumar, você tem o direito de usar cannabis. E agora, se o seu uso vai ser responsável ou não, é tua responsabilidade individual. É assim como eu vejo. Portugal tem uma experiência muito interessante, mas muito interessante. Portugal descriminalizou todas as drogas. Todas? Todas. Todas as drogas são descriminalizadas em Portugal. Isso há 20 anos, por um ministro da Saúde que entra governo, não sai. Foi uma política bem sucedida, então esse camarada ele é razoavelmente intocável. E, só que a polícia foi treinada a ajudar, a não reprimir. Então tem um documentarista americano muito famoso chamado Michael Moore, ele foi em Portugal e ele parou na frente de um policial e tirou um papelote de cocaína com 1 grama de cocaína. Falou, olha o que eu tenho aqui para frente do policial. O policial vira para ele e fala assim, isso não é proibido em Portugal. O senhor tem o direito de utilizá-lo. Mas é meu dever lembrá-lo que isso é muito. O senhor pode ter problemas de saúde e que nós podemos ajudar. E existe todo o sistema público de saúde de ajuda. O índice de overdoses em Portugal é o menor da Europa. Então, quando a gente vira e fala assim, cannabis sim ou não? Olha, vamos ver o que a gente sabe sobre isso. Então, em relação à cannabis recreativa, eu sou a favor da descriminalização. O cidadão que se sente feliz usando, que a use, que seja responsável, ou então vai, se violar a lei, violou a lei. A cannabis medicinal, que aí já não estamos falando da cannabis mesmo, estamos falando de alguns elementos que existem na planta, né? Tem o THC, tem o canabidiol, tem os subprodutos do THC e do canabidiol. Tem extensa comprovação científica para uma série de doenças. Não é a panaceia que vai curar tudo, porque isso não existe, não é o elixir da juventude, mas, por exemplo, determinados tipos de canabidióis são extremamente úteis para síndromes de dor crônica, para as fibromialgias, para aquelas doenças, a dor secundária ao câncer. Não é? Era comum, antes de ter o canabidiol, quando o paciente estava em câncer terminal, a gente sugeria que ele fumasse maconha. Para aliviar aquela dor horrorosa do fim do câncer. Os derivados da maconha são muito bons para os tremores, sejam essenciais ou não, e para algumas, não todas, as doenças psiquiátricas. Então, na minha opinião, eu acho que é uma discussão
que pertence ao passado. Quer dizer, não tem muito o que a gente ficar discutindo. Do ponto de recreativo, o recreativo use quem quer. Do ponto de vista científico, usa quem precisa, de acordo com uma avaliação médica. Você acha legal aquela proposta do Uruguai de vender na farmácia? Eu acho legal. Com receita controlada? Então. Eu acho perfeito. É um medicamento de mundo. Sim. Eu acho um medicamento. Você veja que... Você sabe como foi descoberta a anestesia? Era comum na Europa, em Londres, o uso da cocaína recreacional. Aqui no Brasil também teve. Chamava pó-cristina. No início do século XX. Né? Exatamente. Utilizava-se a cocaína recreacional, geralmente nos finais de semana, aos sábados e domingos nas praças, as pessoas faziam footing, namoravam, usavam cocaína recreacional e se divertiam. E alguns deles usavam muito, ficavam malucos. E um deles saiu correndo e meteu a canela num banco da praça e teve uma fratura exposta. E continuou a rir. Só que nessa praça tinha um dentista. E o dentista falou, esse camarada não está sentindo dor. Ele reformulou a cocaína para fazer uma extração dentária. E tirou o dente sem dor. E começou a fazer extrações dentárias utilizando a cocaína como anestésico. E vários, ninguém acreditava nele, porque ele era um dentista, não era um médico. Né, o ranço. Uhum. Mas ele começou a fazer até que a associação médica o chamou para fazer uma demonstração à frente de todos os médicos. Para azar dele, o paciente que ele demonstrou morreu. Ele foi preso. Porra. A cocaína, né, que era o primeiro anestésico, não teve a sua comprovação ali, mas tinha um médico que também era perspicaz, reformulou a cocaína num medicamento hoje chamado lidocaína, que é utilizado para todos os procedimentos simples. Então, a lidocaína vem da cocaína, como o THC e o canabidiol vem da maconha. Uhum, uhum. Entendeu? Na verdade, as pessoas tinham falado um fitoterápico. É exatamente. É isso que pega. Então, todo demônio... E o Siddhartha Ribeiro faz uma comparação que eu acho muito interessante. Ele compara a maconha com o cachorro. Com o cachorro. Ele fala, os dois existem há 3 mil anos, então só tinha lobo. Então a gente foi dominando o lobo, né? Hoje em dia a gente tem lá o shih tzuzinho, faz, não é mais aquele lobo que vai te morrer. Então, quando a gente dominou essa planta, entendeu como ela funciona, separou, essa aqui causa isso, aquela, aí a gente proíbe de entrar na nossa casa. Eu tô falando isso em termos de brincadeira, mas é comum a gente ver por aí fotos, eu participo de muitos grupos, né, sobre canabidiol, tudo, e ver fotos da pessoa tá aqui com o filho e falar assim, ó, isso aqui tá, eu, meu filho e a farmácia dele, porque ele já ganhou na justiça a possibilidade de plantar, né, como as freiras que fazem no Chile, no próprio convento elas produzem o canabidiol. E eu tô falando isso, Marcelo, porque eu tomei o canabidiol. Eu tô falando com o Edmundo, eu falei, Edmundo, eu tô tomando depressivo, remédio para dormir. Eu precisava testar, ele falou, tá bom, então vai, testa. Né? 3, 4, 5. Eu não tô tomando mais antidepressivo nem remédio para dormir. Não, mas é utilizar, é aprovado para depressão em países, não no Brasil, nos Estados Unidos existe um uso amplo, entendeu? Mas no Brasil também, tá na farmácia. E você pode, inclusive, importar várias formas de canabidiol americana com autorização da Anvisa, não tem discussão mais sobre isso, quer dizer, ele é adequado para uma série de doenças neuropsiquiátricas. Mas mês passado ele acabou de ganhar uma jurisprudência, um pai ganhou para plantar para o filho em casa, então isso vai acabar sendo disseminado. Existe uma variação da cannabis que é o cânhamo aqui, que é uma erva prima que tem muito pouco THC, 0,3%. E o Congresso acabou de negar autorização para pesquisa. E além de ser... ela tem menos THC e mais canabinol, e ela é ótima para fibra têxtil. É provável que a roupa de Jesus tenha sido feita com fibra do cânhamo, como eram as velas de navegação. Então mas isso que você está falando, olha, o Congresso... O Congresso negou. Mas que autoridade eles têm para isso? Que conhecimento técnico eles têm para isso? Para mim, quando vocês falam isso, eu como cientista, eu falo o seguinte, é a mesma coisa que o Congresso dizer se a rua deve ter uma inclinação de 10 graus ou 20 graus. Deixa o engenheiro fazer esse cálculo. Não cabe ao Congresso legislar sobre assuntos, na minha opinião, técnicos. Não toque mais o hino nacional em Fá maior. Agora o Congresso quer que seja em outro tom. Estou falando como músico agora. Mas isso é verdade? Não. Não. Vai agora ser. Que eu aprendi, poxa vida. Vai ser. É ridículo, né? É ridículo. Ah,
Marcelo, como você viu de longe tudo que estava acontecendo com a gente aqui? Eu sei, claro, porque a gente começou sobre o grupo, né, um grupo de WhatsApp. Qual era a tua sensação lá de ver essa canalha que assumiu o poder aqui? A gente vê um general que entrou lá porque era bom em logística, ele não conseguiu distribuir vacina, né? Além de não querer. Qual a angústia que batia no teu coração como brasileiro, trabalhando lá fora, trabalhando, né? Estudando, produzindo remédio, produzindo conhecimento para a área médica, você vê o teu país passando por isso lá de fora? Primeiro, uma ressalva: o Pazuello nunca foi bom de logística. Me apontem um ponto logístico que o Pazuello foi exemplar. Ele organizou a Olimpíada do Exército. Esse é o grande exemplo que eles colocam. Eu escrevi isso naquele coisa sobre a Terra Redonda. Eu escrevi um artigo sobre isso. Qual a logística do Pazuello? Olha, foi estarrecedor para mim. Porque o que eu vi aqui no Brasil foi assim: uma epidemia de proporções históricas, né, que a despeito do mesmo mais bem intencionado e mais competente ministro da Saúde, ia ter dificuldade, certo? Então, uma melhor das equipes. Então, você teve uma epidemia histórica, com alto poder letal, numa época que tem uma característica de impacto econômico grande, porque você, para manter as pessoas dentro de casa por muito tempo, elas ficam deprivadas do seu sustento, em que a única alternativa seria o Estado, você ter a mais alta competência técnica para tentar lidar com isso, e um Estado que lhe garantisse os recursos econômicos para você não ter que sair de casa. Sim. Certo? Uhum. E lideranças que explicassem para as pessoas o porquê, o que nós estamos fazendo, etc. E tal. E o que eu vi aqui no Brasil foi todo o oposto. As pessoas da área técnica eram absolutamente incompetentes, absolutamente incompetentes. O Estado absolutamente abriu mão do seu papel de ajudar, e os líderes foram de uma extraordinária competência em desinformar. Precisa muita arte. Precisa muita arte para desinformar como os líderes brasileiros desinformaram a população brasileira. Precisa ser assim, realmente revestida de um grau de crueldade. Porque se você vê bem, o que ganha a pessoa? Porque o presidente da direita ou da esquerda, ele quer o país sem epidemia, prosperando economicamente, não é? Uhum. Um camarada para fazer o que esses camaradas fizeram, para mim, é incompreensível. E você vê que uma ampla parte da inteligência aderiu. Uhum. Aderiu. Entendeu? Num total descomprometimento com a verdade. Foi terrível. E é terrível para mim ver que isso tinha acontecido nos Estados Unidos antes. Muito, a despeito de eu continuar achando que o Trump daqui é pior que o de lá. Uhum. Porque o Trump de lá não faz a crueldade gratuita, ele faz a crueldade que o beneficia. Aqui a crueldade é gratuita, aqui é para machucar. Mas você veja o que aconteceu nos Estados Unidos, com desrespeito ao processo eleitoral, com violência que antecedeu ao processo eleitoral, com tentativa de golpe nos Estados Unidos, como teve, uma sociedade absolutamente dividida. O presidente Biden veio com esse discursinho: estou aqui para unir, estou aqui para apaziguar, estou aqui para unir. Vejo o que está dando. Uhum. E eu vejo isso acontecendo no Brasil, multiplicado por exponencialmente. Entendeu? Então, como isso aqui é um canal da comunicação do PT, uhum, eu gostaria de que a gente não caísse na ilusão de que a sociedade nesse momento clama por união. Ela não clama por união. A sociedade nesse momento, nós vamos ter que fincar a pé e realmente perceber que a gente tem uma batalha e que em determinado momento vai haver uma união. Mas essa união não será no próximo ano, daqui a 2 anos ou daqui a 4 anos. Esse é o momento da gente endurecer. Hora de romper com a barbárie, né? É hora de romper com a barbárie. Gente, chegamos ao final, então, do terceiro programa Carcará. Agradecer a presença de vocês aí. Quem puder contribuir com o Pix, pode apontar o seu celular para o código QR que está aí, né? Que o pessoal mais chique chama de QR Code. Então, mas esse códigozinho que está do seu lado esquerdo, ou pelo Pix que já está aí no,
o e-mail da Ana, tá? Muito obrigado pela presença de vocês. Edmundo, saiu mais um, né? Mais um. Marcelo, muito obrigado. Foi bacana. Eu espero que você fique aqui mais tempo, para dar tempo para a gente continuar esse papo tomando um vinho. Sim, vamos ver. Vamos ficar. Obrigado, tá? Até mais. Tudo de bom. Obrigado. Você sabe, na hora em que precisa, é como PT que você pode contar.